Bom dia, pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal aí. O vídeo de hoje tem como objetivo ensinar vocês a ajudar a tirar aquele ruído na porta do Celta, aqueles rangidos que dá na fechadura do Celta. Vamos lá, primeiramente eu já começo pedindo para vocês se inscreverem no canal para receber nossas dicas, para fazer parte aí da comunidade. Se inscreva no canal, vamos começar então, vamos lá. Veja a fechadura. É o trinco da porta. Eu andei na estrada de terra, peguei um pouco de pó com ele, entendeu? É um Celta 2013. Depois que eu andei, olha o tanto que ficou sujo. Como é que nós fazemos aqui nesse caso? Primeiramente, pega um pincel simples, aí na sua casa, né? Deve ter algum aí que sobrou da pintura, vem cá e faz assim. Tira o pó, correto? Lá dentro da tampa. Tira o pó, limpou bem. Tudo que você puder tirar aí, ó. Fazendo isso aqui é para ir trabalhar. Eu passo um caminho de terra aqui perto da minha casa. Eles estão abrindo um bairro novo aí. A gente fica todo empoeirado. Limpou o máximo que você pode com o pincel, correto? Você pega um esguicho d'água desses comum, ou então uma mangueira d'água. Eu pego o esguicho que eu tenho aqui. Joga uma água para tirar o excesso de pó, correto? Tirar o excesso de pó, cuidado se a fechadura for eletrônica, com excesso de ar, entendeu? Eu tô jogando mais aqui porque aqui é mecânica, não tem trava elétrica não. Reto, passou a água, passa um paninho. Tirou o excesso com o paninho ali, correto? Limpou bem. A gente pode dar uma movimentada no trinco, você dá uma olhada se não tem mais, tá tranquilo. Então vamos lá, depois de limpar essa fechadura, você pega esses desengripantes comuns de mercado, só pôr o caninho, só um minuto. Pega esses desengripantes comuns de mercado mesmo, comunzinho que vende aí, pega e joga ali, bate um spray ali. Um spray ali, acabou. Vai ficar macio. Aí aqui também na tranca aqui, ó, dá uma limpezinha, passa um paninho, bate uma água aqui também, bate uma aguinha, tira excesso, mesma coisa do outro lado. E vem e joga um sprayzinho também. Acabou, vai acabar que é rangido, que está limpo na porta. Além de lubrificar a fechadura, que é o trinco da porta aqui, pessoal, um Celta 2013, vocês veem cá também, ó, nesse trinco de dentro aqui da porta, ó, pode ver que não está muito sujo igual de lá, não, tá um pouco. Vocês passam um pincel também, passam um pincel de baixo também, entendeu? E vai lá e pega esse desengripante comum, bate um desengripante também. Aqui também vai acabar o limitador da porta também. Vou ver se tem um limitador aqui. Dá uma lubrificada nele, dá uma lubrificada em cima. Pra ver que isso aqui vai ajudar muito a acabar os rangidos. Então desde já agradeço a vocês aí por tudo. E fique atento às nossas dicas aí. Se inscreva no canal e dê um joinha pra nós aí. Obrigado aí pra vocês. Boa sorte aí.